Chegando aqui à Copa do Mundo de 2010 da África do Sul. E com ela vem a expectativa de milhões de brasileiros em busca do Hexa. Mas também surge a questão: o que as empresas vão fazer durante os Jogos que caem no meio do expediente? Se você ainda não anotou na agenda, veja: no dia 15 de junho, terça-feira, às 15h30, o Brasil vai jogar com a Coreia do Norte. Já no dia 25 de junho, sexta-feira, o Brasil enfrenta Portugal às 11 da manhã. Bom, vamos saber agora nas ruas o que, que as pessoas acham que as empresas delas vão fazer e o que, que elas gostariam que fossem feitos pela corporação. Bom, é, ainda não sei o que, que a empresa vai fazer. É, eu sei que vai ter alguma ação coletiva de todos assistirem junto, coisas do tipo. Tem alguma programação surpresa, que eu já estou sabendo de primeira mão aqui. É, mas eu gostaria sim muito de, de assistir junto com todos. Eu acho que é o que vai acabar acontecendo, a gente vai fazer alguma festa, alguma coisa do tipo e eu acho que acaba sendo uma integração também então eu acho bacana que é isso que eu quero bom na empresa onde eu trabalho vai ter na verdade está rolando uma pesquisa é, passou perguntando sobre camisetas qual tamanho o que que a gente vai receber e não está definido ainda até onde eu sei não está definido se nós vamos ter é, vamos assistir na empresa ou se vai ser dispensado estamos na expectativa para ver o que vai acontecer Bom, na minha empresa vai ter uma confraternização de todo mundo, vamos assistir os jogos, os jogos do Brasil todo mundo junto. E o que eu gostaria, que a gente também está planejando, mas aí já a equipe, a galera que está tá juntando para fazer, é um torneio de futebol de videogame para celebrar a Copa e jogar com os times que estão na Copa. Então, fazer um campeonato nosso e ainda assistir a Copa junto com isso. E eles vão fazer colocar dois telões para a gente poder se reunir, vão pegar pipoca, fazer comprar nas sagadinhas, umas coisas para a gente ficar junto, unido, fazendo assistindo a Copa na empresa. Quem não quiser assistir vai poder assistir em casa, a gente vai estar é, tá liberando o espaço, o horário, para o pessoal que não quiser assistir, todo mundo junto assistir em casa. E eu gostei bastante. O único problema é, são as pessoas que não conseguem se controlar, né? Uh, nessa Copa, a minha empresa, eu trabalho numa agência, a agência não vai fazer nada em específico para os funcionários, mas eu gostaria que liberassem a gente para assistir a Copa, um telão, né? Tomar uma cervejinha, é o que eu gostaria que eles fizessem. É, pessoal, a gente viu que as pessoas querem sim confraternizar, mas o que será que as empresas pensam disso? A repórter Patrícia Magalhães foi conversar com um especialista em recursos humanos que deu essa resposta. Bom, Clarice, estamos aqui na currículum.com.br e vamos conversar com Marcelo Abrileri, presidente da companhia, onde ele vai falar um pouquinho sobre a pesquisa que eles realizaram recentemente com algumas empresas para saber como elas vão se organizar durante os Jogos do Brasil na Copa do Mundo. Marcelo, fala um pouquinho sobre a pesquisa. A pesquisa ela foi feita com mais de mil empresas e, na realidade, nós tivemos 1.090 respostas. E a pesquisa ela tinha como intuito. Acordar as empresas para esse momento, né, que é os Jogos do Brasil na Copa, agora de 2010, porque nós entendemos que é um momento interessante para as empresas utilizarem para se confraternizar com seus colaboradores. E a gente queria saber como as empresas estavam pensando, né, o que, que elas iriam fazer na Copa. Então o resultado foi bastante interessante: né? 46% é, ainda não haviam pensado em nada com relação. A esse assunto. No entanto, 20% foram taxativas e claras em dizer que não vão dispensar seus funcionários, eles vão trabalhar normalmente, um número que a gente até considerou alto, visto o Brasil ser o país do futebol, né? E 34% já confirmaram que vão aproveitar esse momento aliás, 34% vão dispensar os seus funcionários para assistir. Os Jogos da Copa. E depois tem aqui derivações, não é? Então, dessas, deixa eu olhar aqui então, dessas que vão dispensar, né, 87% ainda não pensou aonde que vai fazer a festa. No entanto, 13% já está com tudo programadinho. Então, é legal perceber que algumas empresas se antecipam a esses momentos né, e, e aproveitam esses momentos. Para promover uma integração. Então, é uma dica. A gente quis levantar a bola, né? Suscitar o assunto para que os RHs possam pensar a respeito. O Marcelo, você disse que 46% ainda não decidiu o que vai ser feito. O que você acha que seria ideal essas empresas fazerem, para quem ainda não decidiu? Olha, a minha sugestão é, é se você não dispensar o seu funcionário. É, dificilmente ele vai estar tá com foco no que ele está fazendo, né? porque ele vai estar tá ouvindo o barulho, ele vai estar tá querendo saber quanto está o jogo. É, e se ele interage com alguém do, de fora da empresa, também acho que ele não vai ter com quase ninguém para interagir. Né? Eu me lembro que na última Copa, eu levei quase duas horas para chegar em casa, porque é, todo mundo saiu no, no mesmo momento e parou tudo. Né? Então o jogo, até que estava começando, estava no carro ainda próximo de casa, mas ele estava no carro. Então, o Brasil para, não tem jeito, não é? Lógico, se você trabalha num hospital, se você tem um, uma profissão de risco, né, é, que não dá para parar, lógico que tem que continuar. Então, não é desses casos que eu estou me referindo. Mas se você trabalha no escritório ou numa fábrica, né? então de repente vale a pena você parar a sua produção um pouquinho, não é parar aí o seu dia a dia é, dar esse momento para o seu colaborador. É, eu ainda vou fazer até mais aqui na currícula. Nós vamos promover aqui uns comes e bebes, né? vamos esticar alguns telões aí na parede, para que a gente possa junto participar desse momento. Então, é, muitas vezes você gasta um dinheirão para promover uma integração, né? leva o seu colaborador para um clube de campo ou faz uma festinha. Então agora você tem a chance de fazer uma integração num custo muito baixo, né? porque o mote para a integração está aí. Né? Temos dois jogos da Copa dessa primeira fase, que cai em dias de semana. Então, um, se eu não me engano, é na parte da manhã, então esse dá para você depois é, continuar no trabalho, lógico, não precisa dispensar, mas de repente o da parte da tarde, ou você pode dispensar, ou você pode aproveitar é, e pedir para que as pessoas é, fiquem e assistam em conjunto e aproveite e faça uma confraternização. Essa é a minha opinião, não é porque reter talentos é função do RH, e, e uma empresa que é, entende é, os desejos e os, é, as ansiedades dos seus colaboradores, é, muito provavelmente vai ter em retorno também a compreensão dos seus colaboradores quando a empresa estiver precisando. Né? Então, num outro momento, quando você precisar que aquele colaborador fique um pouco mais, eu acredito que ele vai ficar com alegre e feliz e vai ficar um pouco mais, porque é, na vez que ele precisou. É, é, prestar atenção num momento tão importante, a empresa também abriu mão e deixou ele curtir esse momento. Marcelo, obrigada pela sua participação. E para você que ainda não decidiu o que vai fazer, aqui fica a dica do Marcelo. Até a próxima!